Caminhar, seguir o trajeto, curtir a viagem, não é e nunca vai ser o momento ideal. Eu pego o carro e vou. O corpo como carro, meus desejos como mapa. Aprecio a paisagem e quero chegar logo, mesmo que isso me traga saudade. Porque a demora é movimento, é a ponte para o final. E cada passo, cada dia, vai ser um cartão postal diferente. Flor, corpo, céu, sobreposição de coisas e de ideias desse momento. Assumo o universo na minha barriga. Vou crescendo, vou juntando, sobreponho tempo e ruído. Desligar não é real. O movimento do meu cérebro não para. Barulho de barriga e vento entre as árvores, dá que som? É uma estrutura muito equivocada. Liberto tanto que não liberto inteira. Ainda sofro, mas só às vezes dói. Tem peso que é estrutural. Aí eu ganho chance de dizer: ei, pensamento cuzão, cai fora. Preciso subverter mais as coisas. Ainda tenho crises e tenho muita sede. Angústia sem angústia. Me respeito como forma de autocombustível. Curto as paisagens daquela viagem. Descubro encontros. Diminuo o peso. Solto os vícios e os puns. Mando a ansiedade calar a boca. E junto todas essas camadas na palma da minha mão. Afeto, catalisador da dor. É um montinho de poeira soprado para o vento, semeando tempestades douradas que vão chover em outras nuvens. Abandonar uma infância é diferente de se tornar adulta. Exige fantasia, performance, instinto e tempo. E se tornar mulher pode significar o resgate daquela criança. É pegar-se no colo e amamentar os próprios desejos. Fugir das armadilhas do cérebro e não se boicotar. Ter uma arma de água que refresca, mas não machuca. Enquanto tudo está entre, o muito é nada. Eu sinto atração pelo caos, selvagem, prazeroso, dolorido. Hoje, meu reservatório de satisfação está quase vazio. E nessa luta diária entre eu e mim, não tem juiz e não tem torcida. A minha espada é uma banana, sem mel, sem granola e com uma casca dura, verde e amarelada. Ouvi que o sintoma é o oposto da criatividade. Ele consome e ela preserva. Mas a sua importância também é sua armadilha. É o caminho para a coisa mais íntima, aquela lá. As coincidências são improváveis. Eu opto pelo compartilhamento das verdades. E para mim, o céu nunca foi o limite. Seu pijama cheira mofo.
e eu não consigo acreditar. Compaixão, pacto, coragem, sinônimos antônimos, lugar de construção e lugar de confronto. É o tal contexto que muda tudo. Tento criar uma textura para o meu útero mental que permita que ele se expanda e se contraia, mas nem tanto. Foda-se o engajamento. Ele é uma potência forjada. Tô voltando a andar com mais presença, admirando as estrelas, mesmo quando eu não as enxergo. Meu cérebro escorre e o lado de dentro do meu eixo dói. Crio lógicas do quase nada e desejo a força das precariedades. De onde eu olho, de onde eu falo, transmuto a dor. Estou pensando em círculos, que tudo é muito precioso e não vai desmoronar. A larva verde que você me fez engolir foi fruta madura que eu comi no pé. Tem um reflexo lindo na parede do meu quarto, que não vai desmoronar. O que sobrou? O que faltou entender? Tô com fome. Tô com sono. De repente eu entro nesse contrafluxo enlouquecedor e já tô bem mais lenta. A tontura é meu luto. Eu não vou desmoronar. Talvez eu tenha que mudar o sentido da caminhada, andar com menos dor. O sentido horário me descansa. Tem furo na janela que é branco e tem furo que é amarelo. É muita coisa para ver. É tudo muito precioso e não vai desmoronar. Assumir a condição de mudança, de recomeço, de angústia e de alegria. Aquele luto desencadeou um novo processo de desvalorização. O começo do fim de um novo velho ciclo. Crio diariamente mecanismos de sobrevivência e ferramentas de queda, sem perder a coragem, tentando me equilibrar entre o tudo e o nada, sem fugir e fugindo. Apesar disso, faço, convivo, direciono, desvendo. Respeito o tempo do mergulho profundo, germinando uma colheita saudável. Observo o potencial autocurativo da minha psique. Respiro fundo, respiro lentamente. Eu tinha um pássaro no coração, inacessível, sem mar. Não há mais nada de verdadeiro para te contar.